Oi, gente, meu nome é Bruna e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Bom, gente, acho que esse tá sendo o vídeo que é mais pedido da vida, porque ele foi pedido no meu Instagram, ele foi pedido milhares de vezes aqui nos comentários dos vídeos. Então eu vou gravar pra vocês, que é looks, explicações de looks pra vocês e diquinhas também pra montar looks pra escritório. Já vou avisando aqui desde o começo que pra menino, assim, eu não sei se esse vídeo vai servir muito, porque a minha experiência mais é com a roupa feminina mesmo, que são os looks que eu monto pra ir pro escritório, pra ir pro trabalho. Pra quem não sabe, eu curso direito, então eu tô fazendo estágio em escritório de advocacia. Mas, assim, look de escritório é look de escritório, então você pode cursar qualquer coisa, você pode trabalhar de qualquer coisa, e se quiser uma inspiração, continue assistindo. E se você gosta desse tipo de conteúdo, de looks, de inspirações, já deixa seu like pra eu poder trazer mais. Eu posso também fazer uma semana de looks filmando o que eu tô usando pra vocês. E por favor, se eu tô ajudando vocês, me ajudem de volta, se inscrevam, deixem seu like e se puderem, deixem um coraçãozinho nos comentários se vocês gostaram. Ah, e se vocês quiserem também uma coisa muito legal, pode me seguir lá no Insta, que eu posto de vez em quando os looks que eu tô usando pra ir pro trabalho. Se vocês quiserem, eu posso postar de todo dia também, sem problemas nenhum, iria adorar. Bom, chega de falar, vamos lá. Eu faz um tempinho já que eu trabalho em escritório, só que eu trabalhei em um escritório e lá eu não me importava muito com a roupa, então ia tipo, qualquer roupa, tipo, mais formalzinha, mas não pensava muito nos looks. E eu comecei a trabalhar nesse escritório que é maior, e aí eu comecei a ver o jeito que as pessoas se vestiam. Vamos começar aqui por sapatinhos. Eu uso a mesma coisa sempre, na verdade. Se tá calor, eu vou com meus mules. Esse aqui é da minha mãe. É da marca Beira Rio. Muito fofinho. Mas eu tenho dois que eu comprei da Fit, eu acho. Eu comprei uns três. Um eu dei pra minha mãe, que ela nem usa, inclusive, vou pegar de volta. E uns dois que eu uso assim sempre, gente, juro. Porque mule, ele deixa o look assim super mais bonitinho, super mais arrumadinho. E não aperta o pé, não é salto, eu não curto muito salto. Eu só uso salto assim em festa e consigo ficar 2 minutos. E pro frio, essa botinha que eu roubei da minha mãe também. Tô querendo comprar um coturno, alguma coisa assim, uma botinha mais arrumadinha. Só que esse daqui, gente, colocou uma calça jeans, um moletomzinho mais. Moletom não, né? Um suéterzinho mais bonitinho. Ela se dá com tudo. Então, botinha e mule pra mim é o de lei. Eu só uso isso no pé. Sapatilha pode usar também, super aceitável. Porém, eu não gosto. Eu não gosto dessa sapatilha. Eu tenho horror dessa sapatilha. Eu acho muito feio, gente. Me desculpa, amadores de sapatilhas, mas eu não consigo usar. Acho bonito nos outros. Em mim, não. Não consigo usar sapatilha. Então, tênis. Tênis não é legal ir de tênis, não. Só se o seu look ficar bem legal assim com tênis e tal, mas eu, Bruna, isso aqui é tudo minha opinião, tá, gente? Eu não curto, não acho que fica legal ir pra um escritório com um tênis, não acho que faz muito sentido. Bom, antes de mostrar as blusinhas, eu quero dar uma dica, que é uma das coisas assim principais. Então, presta bem atenção aqui comigo. A minha mãe me deu essa dica quando eu fui escolher as roupas. Ela falou assim: ó, filha, compra calça bonita, que aí já tá feito o look. E realmente é assim, porque eu tenho umas três calças assim que eu vou com elas praticamente sempre. Eu tenho mais aqui, vou revezando assim quando precisa, mas as que eu gosto mesmo, que eu me acho confortável, são essas. Ó, primeira coisa aqui, vou contar uma coisa que eu também não sabia. É super normal ir de calça jeans. Eu tenho essa calça jeans aqui, ó, ela fica bem justa no corpo, então fica lindo. E aí, na barrinha dela, ela tem esse rasgadinho aqui, sabe? Quando eu coloco uma blusinha básica, aí eu prendo aqui na frente, sabe? Por dentro da calça, e coloco meu mulezinho, já fica super lindo. Eu vou colocar também, tentar colocar umas fotos, uns vídeos de eu montando os looks pra vocês entenderem. Mas a calça jeans, ela é super aceita. Essa daqui não tem rasgo nenhum, ela é cintura alta também. Questão de calça rasgada. Tem gente que vai, mas eu não curto, né? Eu sou mais assim do não arriscar. Mas também outra coisa que eu gosto de fazer: colocar uma calça jeans, dobrar a barrinha dela e colocar uma blusinha pra quando tá mais calor. Porque assim, como a gente é mulher aqui, que o pessoal tá assistindo esse vídeo, a gente, graças a Deus, consegue variar nos looks. Mas os homens, eu percebo que eles ficam muito ali na roupa social, eles devem passar um calor. Então, assim, aproveitem, né? Ser mulher nesse caso é muito bom, porque a gente consegue variar nossas roupas. Eu tenho também essa outra calça aqui. Eu não sei o tecido dela. Ela foi bem baratinha, eu comprei no centro da minha cidade.
E eu gosto dela porque aqui no final ela é tipo meio boca de sino, só que ela é aberta aqui, ó. Tá vendo? Ela é aberta. Então o look já dá uma diferenciada. Se eu quiser colocar uma blusinha preta e um mule, já fica legal porque ela tem esse tianzinho. E aí qualquer roupinha que eu coloco com ela já fica bom também. E eu tenho essa outra calça aqui que eu acho que já já essa calça vai sair andando, gente. Ela é uma das calças que eu mais uso na vida. Ela é uma pantalona. E ela é linda, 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 maravilhosa. E qualquer coisa que eu coloco ela, eu já acho que fica super chique. Porque a pantalona, ela pelo menos me dá um ar de... estou arrumada, sabe? Então eu acho que ela deixa o look assim, maravilhoso. Essa pantalona aqui, eu comprei ela na Lames. É um site que eu já recomendei pra vocês aqui no vídeo de comprinhas. Vou deixar aqui em cima. Inclusive lá tem bastante comprinhas também de roupas. Vão lá dar uma olhadinha. Eu comprei bastante coisinha lá. Pela internet ela tem o site também, só que não acho tão bom, eu prefiro comprar presencial. Não sei também se tem em todos os lugares. Chama Lames, espero que tenha na cidade de vocês, porque eu paguei 20 reais nessa calça. E olha o tecido dela. Não sei, mas é muito maravilhoso, eu não sei o nome de tecido, gente. Essas calças de alfaiataria também são maravilhosas. Você compra uma preta, você pode fazer qualquer look que você quiser com ela, porque vai dar certo. Questão de blusinhas, né? Essas calças aqui eu uso tanto no frio quanto no calor. Então a pantalona, como ela é mais larga, eu gosto de usar ela mais no calor. A calça jeans, como ela já é mais justa, eu gosto de usar ela no frio. No calor ela já me deixa meio agoniada. Não gosto de usar calça jeans no calor, nunca gostei. Então eu consigo variar bastante os looks com elas. Esse croppedzinho aqui, por exemplo. Ele é um croppedzinho, só que ele já é maiorzinho, então não aparece minha barriga. Ele tem essa alça mais retinha aqui. Quando eu coloco ele com a pantalona, fica a coisa mais linda do mundo. Eu acho que fica super legal. Fica um look super fofo. Eu deve ter pago o quê? Uns 20 reais nesse top. Se vocês quiserem também, eu posso começar a anotar e mostrar eu comprando minhas roupinhas mais de trabalho, né? Mais formais. E se vocês quiserem usar essas diquinhas que eu tô dando aqui pra vocês e já comprar os lookinhos de vocês, a da Fit, a Amaro, são lojas que tem bastante roupinha legal, bastante roupinha social. Só você ir lá procurar a Amaro, porque provavelmente tem várias coisinhas legais. E essas lojas, graças a Deus, elas fazem parte do grupo de lojas da Cuponomia. Ou seja, você vai se cadastrar com o meu link que tá aqui na descrição, no site da Cuponomia, e de cara você já vai ganhar 5 reais de cashback. E aí, quando você quiser comprar nessas lojas, seja Shopee, seja Amazon, seja da Fit, Amaro, qualquer uma das 2.000 que tiverem lá no site, você vai usar cupom de desconto, você vai usar cupom de cashback. Pode usar tudo junto que você vai conseguir pegar um descontão. Então se inscreva com o meu link e aproveitem os descontos que vão ter lá. Mais roupinhas que eu comprei também em centro da minha cidade. Essa daqui eu comprei na Lames. Ela, inclusive, fui hoje trabalhar com ela. Ela é uma blusinha que você dá só um nó aqui na frente. Eu fui com a calça que é mais abertinha. E essa parte da frente eu coloquei na frente da calça. Então ficou assim, muito show. Eu amo essa blusinha. Temos outras aqui. Eu tenho essa vermelhinha também, que eu gosto de ir com ela no calor. Eu sempre uso top ou sutiã, nada de renda. Eu gosto, tipo, nada de decote também, porque eu não curto, tá bom? Não acho também que seja legal, mas não gosto. E aí eu gosto de colocar também ela pra dentro da pantalona. E temos essa outra opção aqui também, que é uma regatinha preta. A regatinha preta também vai com tudo, né? Ai, gente, peraí que eu fiz um nó aqui. Essa regatinha aqui, ela tem esse detalhezinho aqui, ó, que já dá um tchan. Qualquer coisinha que você colocar com ela já fica legal, só que ela é transparente. Não tanto assim, aqui tá bastante por causa da luz que tá aqui na frente. Mas eu coloco um top preto com ela e fica super de boa. E se bater um friozinho, eu gosto de usar esse blazer aqui. Ele tem essa espuminha aqui que deixa o ombro tipo dessa blusinha aqui, sabe? Bem grandinho. E eu acho ele lindo. Qualquer coisinha que eu colocar, tipo uma blusinha mais lisinha, uma calça e uma botinha, já fica legal. Só que aí também eu não vou toda de preto, né? Mas eu amo esse blazer, ele é super fofo. Eu também tenho essa outra blusinha aqui, ela é cacharel. E aí você coloca ela, um colarzão, uma calça e uma bota, já fica um look legal. Não precisa ir sempre de salto, não precisa se arrumar muito, mas pelo menos um look assim mais arrumadinho é bom a gente montar. Então eu gosto de deixar uma calça legal, uma botinha mais legal, uma calça jeans com uma bota e qualquer
blusinha, põe um colarzão, um acessório, já fica bom. A minha bolsa do trabalho, tem um vídeo aqui no canal, é uma bolsa preta também, de couro, que ela tem um lacinho de oncinha, só pra dar um tchan, mas ela é preta e ela consegue ir com todos os looks que eu montar. Às vezes, quando eu não tô com o cabelo muito bonito, eu coloco o meu arquinho. Eu faço um rabinho aqui, esses dias eu fui com aquele penteadinho de Yorkshire. Vestido, eu acho legal quem vai de vestidão. Vestido acima do joelho eu não curto muito, macaquinho também, se for em cima do joelho eu não gosto, mas um macacão preto, você põe uma... qualquer coisa que você fizer ali já fica legal. Um macacão preto e um sapatinho, um mule, ou uma botinha, um saltinho, já fica legal. Então não precisa ficar tão desesperado assim, tentar comprar várias coisas. Pega aí as roupas mais legais que você tem e vai tentando montar. Assim que eu comecei a trabalhar, eu fui na C&A também. Na C&A tem bastante coisa. Você pode dar uma olhadinha no site ou na loja presencial. Mas é isso aí, gente. Eu vou tentar postar aqui, vou fazer um vídeo de looks da semana com os looks que eu uso pra trabalhar, pra ajudar vocês a se inspirarem. Mas eu adoro montar meus looks pro trabalho, porque eu também não perco muito tempo com isso. É uma coisinha de, ah, achei aquilo legal, vou pôr. E é isso aí. Grande beijo, obrigada por terem me assistido e até mais.